Há um tempo atrás, eu tava trazendo um vídeo por mês de carro diferente aqui pro canal. E agora o Mustang me inspirou. Não tem como a gente passar uma semana com esse carro, curtindo esse carro, e não fazer um vídeo mostrando todos os detalhes dele aqui pra vocês. E até aproveito pra perguntar aqui o que vocês acham, se vocês curtem pelo menos um vídeo por mês de um carro diferente, que não seja caminhonete, ou vocês querem ver só caminhonete. Nesses carros diferentes eu já mostrei o Chrysler 300C, que foi um vídeo que foi bem legal. Mostrei também na época ainda a Ferrari F430 do Petrohead. E agora deixa eu mostrar para vocês todos os detalhes desse carro maravilhoso que a gente está passando uns dias, que é o Mustang Mach-E. Esse carro, acho que todo mundo sabe a importância desse carro, né? Ele existe há 58 anos, quase 60 anos, foi lançado em 1964. Demorou muitos anos para chegar de forma oficial no Brasil. E essa aqui é a sexta geração do Mustang. E olha que legal, parece que está confirmado já para o mês que vem a sétima geração do Mustang. E esse carro aqui, essa geração é de 2015, e depois de 7 anos está vindo aí a sétima geração do Mustang, com muita coisa nova e com muita atualização com base nesse carro aqui. E estamos passando uns dias, ó. O carro está aqui na BF, a GMC nossa está aqui, e é um carro absurdo, é um carro absurdo. Só para vocês terem uma ideia, eu tô há 4 dias com ele e eu já abasteci 2 vezes, então é um carro que, além de ser absurdo, bebe muito. Mas vocês não estão entendendo como que é gostoso dirigir esse carro. É um carro que ele tem um ronco maravilhoso, ele tem uma áurea muito, muito gostosa mesmo. É mais do que um carro, né? É um carro que tem história, é um carro que tem um motor absurdo, motor V8, tração traseira, é um esportivo raiz, né? Motorzão V8 daqui a pouco mal vai ter, e esse carro aqui tem um motor V8 com a tração traseira. E até uma coisa importante aqui para eu falar para vocês, é que essa versão, como vocês estão vendo, é a Mach-E. E o que, que significa essa versão Mach-E, pessoal? É uma versão acima da que vinha anteriormente para o Brasil. Antes ele vinha na versão GT, Mustang GT. E o que, que a Mach-E, ela tem de diferente? O que, que muda da outra versão que vinha, que era a versão GT? Primeiro, pessoal, ele tem uma mistura, uma série de itens que antes tinham em alguns modelos topo de linha, como o Shelby GT500, o Shelby GT350. Então o Mach-E, ele pega algumas coisas boas desses carros e traz nele também. Então ele tem, por exemplo, sistema de escape e difusor traseiro do Shelby GT500. Esse carro tem modos de escape, eu vou mostrar para vocês. Tem a barra antitorção do Bullet, né? E tem, por exemplo, coletor de admissão, sistema de refrigeração do motor do GT350 e alguns outros itens. Esses são só alguns itens que eu falei aqui para vocês do que completam o Mach-E em relação aos outros Mustangs que vinham aqui para o Brasil. E aí, pessoal, esse carro aqui, ele tá numa cor maravilhosa, que é esse cinza. Ele não chega a ser um nardo, ele parece ser meio pastel, meio esverdeado. E vamos dar uma olhadinha, né? Vamos dar uma olhadinha. Aqui ele tem faróis em LED com projetor. E tem um detalhe muito interessante, olha, que eu acredito, né, que seja uma homenagem da Ford para nós, que é as 3 barrinhas, ó. As 3 barrinhas. Deixa eu fechar aqui. Como tá de dia, não vai dar direito para ver. Mas ele tem as 3 barrinhas no farol. Aqui ele tem um para-choque bem imponente, tem essa saia aqui, bem bacana também. O símbolo do Mustang, o Mustang, ele não carrega símbolo da Ford, né? Até na chave dele, ele tem o símbolo da Ford. Acontece também com o Bronco, né? Ele acaba se tornando uma família muito importante. Tá vindo agora o Mustang Mach-E, né? Não Mach-E, Mach-E, que é o primeiro SUV dele, elétrico, inclusive. Então o Bronco tem o nome Bronco, o Mustang tem o símbolo do Mustang. Ele tem essas entradas de ar aqui no capô, tem esse formato aqui, ó, na frente, que é fechado, mas passa um visual bem agressivo pro carro.
Ele é um Pony Car, pessoal. E o que, que é um Pony Car? Ele que estreou, na verdade, o Pony Car. Foi a partir do Mustang que surgiu o Camaro, que surgiu o Dodge Challenger e por aí vai. O que, que é um Pony Car? É um capô enorme, tá? E uma cabine e uma traseira mais curta. E o que, que acontece? Uma das grandes quase caí aqui. Uma das grandes características do Mustang é que ele era derivado de vários compartilhamentos de peças com outros carros da Ford. Então essa que era a caracterização de um Pony Car. Ele tinha muitos itens compartilhados, que hoje a gente vê muito, que fez com que o preço desse carro, ele ficasse atrativo na época. Cerca de 2.000 e poucos dólares. Eu posso fazer um vídeo só contando a história do Mustang. Deixa eu pensar aqui, eu acho que vai ser bem legal. Então ele deu origem aí a outros carros muito famosos, como o Challenger, o Camaro, como eu falei para vocês. Aqui atrás a gente tem as quatro saídas gigantescas de escape. Muito legal mesmo, ele fica bem imponente. Temos a câmera de ré traseira, aqui né, a câmera de ré para trás. Ué? Temos as lanternas tradicionais do Mustang. Aqui a gente consegue abrir o porta-malas na chave. Ele não tem o botão de ligar direto na chave, né? E o porta-mala deles é um porta-malas bem pequeno, tá, pessoal? Ele tem 382 litros, né? Tem um som aqui. E aqui é onde ficaria o step. Ele não vem com step, ele vem com um kit de reparação. Aí, pessoal, vamos ali pro lado de dentro dele para eu mostrar para vocês. Ele tem o spoiler aqui, né? Tem uns detalhes aqui no teto e tudo mais. E uma das partes que eu mais gosto é da traseira dele. Essa linha lateral, olha. A hora que ele fica musculoso, ele fica imponente. É um carro muito, muito bonito de ver assim, sabe? A hora que você para ele na garagem, sabe quando você... Todo mundo, se você ama o seu carro, qualquer lugar que você estaciona ele e você sai, você tem que dar uma olhadinha pra trás, né? E esse carro, a hora que você olha, você fala, meu Deus do céu, é surreal, é muito bonito mesmo. E olha o tamanho das rodas desse carro, ó, tá usando pneus Michelin Pilot Sport, vamos ver a medida. 255 40 aro 19, freios Brembo, olha o tamanho do disco desse carro. As rodas são muito bonitas. Vamos ver se tem diferença de medida aqui atrás. Aí, ó, 275 40 aro 19. O pneu de trás é um pouco maior do que o pneu da frente, que é um pneu 255. E vamos dar uma olhada aqui no interior dele. Como eu falei para vocês, pessoal, esse aqui é um carro moderno, atual. Só que vocês podem ver que o interior dele, ele puxa para um clássico. Você vê que ele lembra os Mustangs mais antigos, porém, ele também... Ele já aparenta uma certa idade. Como vai vir a nova geração, eu acho que a nova geração vai ser realmente bastante atualizada. Por exemplo, essa tela multimídia aqui dele, ele tem multimídia, Apple CarPlay, Android Auto, tudo certinho. Mas você vê que já é um pouco mais antiga essa tela embutida, né? Então, ao mesmo tempo que ele é moderno, ele aparenta, sim, uma certa idade. O display já é um display 100% digital, né? A gente tem aqui os botões que eu já mostro para vocês. Temos o câmbio, que é um câmbio automático de 10 marchas. Os bancos são muito gostosos. São muito gostosos mesmo. Inclusive, você pode esquentar ou resfriá-los. Teto preto. Do jeito que a gente gosta. E para mim também uma das melhores partes do Mustang, que é não ter a guia aqui da porta, né? Cupezão, você abre o vidro, fica só a portinha, de um jeito lindo. Aqui a gente tem o banco elétrico, né? E para você acessar a parte de trás é de forma manual, né? Então você põe o banco aqui para frente e você acessa aqui de forma manual. E é muito pequeno, é absurdamente pequeno. Por exemplo, de boné não dá para eu ficar nesse carro. Eu tenho que tirar o boné
basicamente. Vocês sabem que eu não sou dos maiores, então é um espaço bem minúsculo mesmo. Então aqui a gente tem dois espaços de banco, temos cinto, né? É homologado para duas pessoas, um túnel central, que acho que já podia ser duas poltroninhas aqui mesmo, né? Porque não tem muita serventia esse espacinho aqui. E o banco ele rebate, ó. Você consegue puxar ele aqui e ter acesso ao porta-malas ou aumentar um pouco mais o porta-malas. Inclusive, temos Isofix, ó. Não é aqui. Temos Isofix aqui e aqui para você pendurar o restante da alça. Aqui você tem um acesso, né? Para você daqui de trás conseguir abrir o banco de forma mais fácil. E temos também um gancho aqui. E agora vamos ao que interessa, né, pessoal? Vamos, deixa eu fazer a minha ginástica para sair daqui. Tem também uma alça, né, para trazer o banco para trás. E vamos ao que interessa, ligando. Vamos ver antes, né? Vamos ver o 5.0 V8 Coyote aqui do Mustang. Esse motor, pessoal, é um motor que gera aí os seus 483 cavalos, tá? E 56,7 kg de torque. É um motor muito, mas muito forte. Valeu, velho. E aí? O Eduardo aqui tava esperando gravar pra gente trocar uma ideia, né? Chegou durante a gravação. E ó, aí já vem uma crítica, né? Não tem os amortecedores. É só na... Pode abrir, por favor. É aqui, ó. É só na varetinha. E esse motor aqui é um 5.0 V8 Coyote com 483 cavalos e 56,7 kg de torque. É muito torque. É muito torque. Para vocês terem uma ideia, a Amarok V6, se não me engano, tem esse torque. É exatamente o mesmo torque da Ram Rebel, 56,7, num carro muito menor, né? Então isso já mostra um pouco do quanto que esse carro é forte. E aí eu vou dar uma ligada agora aqui nele pra gente ouvir e curtir um pouco o barulho do motor, né? Trazendo o banco aqui um pouco pra trás. Botão start stop. Eu gosto do cold start desse carro. É muito alto, é muito legal. Tá acionando aqui que o capô tá aberto, que tá tudo aberto. Temos a inscrição Mach 1 com o número do chassi. Esse é o carro 19, né? Aqui a gente tem o... Enquanto o carro esquenta, eu vou mostrar alguns detalhes para vocês. Aqui a gente tem o painel 100% digital, né? E temos muitas funções bem interessantes. Do lado esquerdo a gente controla a central multimídia. Do lado direito controla o painel. Temos aqui o piloto automático. E aqui também toda a parte de personalização do carro, apertando esse símbolo aqui do Mustang. Temos a mudança de marchas pelas borboletas. E nesse símbolo aqui do Mustang, a gente tem muitas opções, ó. O My Mode, a gente consegue controlar várias... A gente pode, tipo, deixar o carro bem no jeito que a gente quiser, sabe? Personalizar ele pra gente. Aqui a gente pode mudar a cor do carro. À noite ele tem uma cor mais azulada, ele acende as luzes, né? Então você consegue mudar várias cores. A aparência do painel, por exemplo, painel normal, ele tem essa aparência. Aí o painel esportivo, ele tem essa aparência, que é a aparência que eu escolhi, que eu gostei bastante. E tem o modo pista, que tem essa outra aparência. Eu preferi o modo esportivo e coloquei os mostradores aqui no meio, né? Temperatura e tudo mais. E aí você pode escolher o modo de escape, esportivo ou pista, né? Vou deixar no esportivo. E você pode também ver os indicadores do carro, né? Quais indicadores você quer ver. Como eu falei, eu deixei aqui esses três na frente. E tem os track apps, ou seja, você pode cronometrar a aceleração do carro, desempenho da frenagem. Esse line lock é um sistema para você fazer burnout no carro, para vocês terem uma ideia. E o cronômetro de volta. É um carro muito
com todas as funções esportivas possíveis, sabe? Ele te traz todas as informações técnicas do carro para você estar ciente. E aí aqui embaixo, deixa eu trazer a manopla para cá. Aqui embaixo a gente tem ar-condicionado de duas zonas com o aquecimento e o resfriamento dos bancos. Na climatização a gente pode também colocar para esquentar o volante. E aqui a gente tem várias coisas bem interessantes, que são, por exemplo, o sistema. Você tem modos tanto de volante quanto de condução. Então, nos modos do volante, apertando esse botão, a gente tem aqui direção normal, direção esportiva e direção confortável, tá? No modo aqui de condução, a gente tem modo normal, o My Mode que você escolhe, temos o esportivo mais, o modo pista, o modo de arrancada, né? O pista, drag, e tem também o neve e molhado. É um carro muito, muito completo. E aqui é o botãozinho que você desliga o controle de tração. Vamos dar uma acelerada, que eu acho que é o que vocês estão querendo muito ouvir, para fechar com chave de ouro. E eu vou fazer um vídeo POV para andar nesse carro. Faz tempo que eu não faço um vídeo POV, então vamos fazer um segundo vídeo para vocês sentirem como que é andar nesse carro. E olha o barulho. Gastei aí uns R$37 de combustível só para vocês curtirem junto comigo o barulho do V8 5.0 do Mustang. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aqui nesse vídeo. Como eu falei, é um carro diferente aqui no canal. A gente é um canal de caminhonetes, então não estranhem. Mas não tem como. O Mustang é um carro clássico, é um ícone mundial, né? E tá feito aqui o registro. Depois vai ter um vídeo POV da gente andando e curtindo um pouco do ronco e de toda a essência, toda a áurea que esse carro tem, fechou? Deixa o like no vídeo, acho que eu já pedi. Se inscreva no nosso canal. Conheçam a nossa loja, o nosso site, se você não for de Campo Grande. Conheçam todos os nossos produtos e vocês ainda podem concorrer ao Agrale Marroá da sexta edição do Oficial Truck. Então, cada produto que tem valor a partir de R$50 dá direito a um cupom para concorrer ao Agrale. O sorteio, a promoção é totalmente certificada pela Secap. Tá tudo certo conforme as leis. Parceria nossa aí mais uma vez com a Strike Brasil pelo terceiro ano consecutivo. Dá mais uma olhadinha no Mustang e até mais!